E hoje, dia 2 de abril, é o Dia Mundial da Conscientização do Autismo. Por isso, a Polícia Militar de Piuí, em parceria com a Prefeitura, por meio da Secretaria de Assistência Social e também com a APAE de Piuí, realiza agora pela manhã uma blitz educativa na Praça Padre Alberico, aqui no centro da cidade. O repórter João Vitor Emanuel está lá no local agora acompanhando essa blitz e vai trazer informações para nós. João Vitor, bom dia. Bom dia, Edgar. Bom dia, Paulo. Bom dia a todos os nossos ouvintes e espectadores. É isso mesmo, estamos aqui na Praça Padre Alberico, onde acontece uma blitz da Polícia Militar em celebração e comemoração ao Dia Mundial da Conscientização do Autismo. Aqui do meu lado está a Sargento Ana Elise, ela que é idealizadora desse projeto e vai falar um pouquinho com a gente sobre. Ana Elise, muito bom dia. Eu gostaria que você nos falasse sobre esse projeto, como foi idealizado, como tudo surgiu. Bom dia. O projeto foi idealizado pelo seguinte. Eu tenho uma criança de 2 anos e meio que foi diagnosticada com autismo. E assim que eu entrei nesse mundo da maternidade atípica, eu percebi o quão pobre a sociedade é de informação. E aí eu falei assim, gente, eu preciso fazer alguma coisa para ajudar. Porque eu, quando eu entrei, fui apoiada pelo Instagram Todos pela Inclusão, que é uma rede de mães atípicas aqui de Piuí. E eu vi assim, a dificuldade que elas enfrentavam em questão de direitos, de tudo aquilo que o autista precisa, seja atendimento prioritário, essas coisas. E aí eu falei assim, gente, eu vou fazer algo para ajudar. E hoje, em comemoração ao Dia Mundial da Conscientização, juntamente com a Prefeitura, com o CRAS e a APAE, a gente bolou esse projeto para trazer mais informação para o pessoal de Piuí, porque muitas pessoas não sabem o motivo do cordão de quebra-cabeça, do cordão de girassol, e a gente vai estar aqui falando sobre que a pessoa com autismo ela tem direito a atendimento prioritário, a vaga especial de estacionamento e muitos outros direitos. E aí a gente fez essa campanha para gerar mais informação. Certo, e como será a programação aqui hoje? A gente vai estar aqui fazendo uma blitz educativa, entregando panfletos que fala sobre o autismo e sobre o cordão de girassol e o cordão de quebra-cabeça. O pessoal da APAE está aqui com artesanatos, pessoal que quiser fazer sua doação, eles estão aqui recebendo também. E o pessoal do CRAS também está aqui para poder informar sobre o Cade Único, sobre o CHIPTEA, que é o cartão de identificação de pessoa com transtorno do espectro autista. E aí a gente está aqui. Quem quiser saber mais sobre, chega mais que a gente está aqui para informar. Certo. Você pode falar um pouquinho, brevemente, para os nossos ouvintes, sobre esse cordão, esses dois cordões? Olha, o cordão de quebra-cabeça, ele é o símbolo internacional da pessoa autista. Se por um acaso vocês virem alguém com cordão de quebra-cabeça, ou essa pessoa é autista ou responsável por algum autista que não consegue usar o cordão. E o cordão de girassol, ele foi instituído como símbolo nacional de deficiência oculta. Aquelas que a gente não consegue ver em primeiro momento. Entre elas está o autismo, a deficiência auditiva, a deficiência visual e várias outras. E tem uma lei que coloca esses dois cordões como a pessoa usar para ter acesso ao atendimento prioritário, seja em filas de hospitais, supermercado, em qualquer lugar que aceita o atendimento prioritário. E lembrando que o atendimento prioritário ele sobrepõe ao preferencial, né? Porque a pessoa autista, muitas das vezes, ela tem dificuldade com o ambiente com superestimulações, né? É som alto, pessoas conversando e tudo mais, e ela não consegue ficar ali muito tempo, principalmente criança pequena, no meu caso. Meu filho tem muita dificuldade em filas, e aí a gente usa para poder resolver tudo mais rápido. Supermercado mais rápido, banco mais rápido, porque é sofrido para o autista. É muita conversa, muita movimentação de pessoas, e aí, às vezes, as pessoas veem uma pessoa utilizando tanto o cordão de quebra-cabeça quanto de girassol e não entende o porquê daquilo. E hoje a gente está aqui para informar sobre isso. Tá certo, Ana. Na sua primeira fala, você falou sobre inclusão. Eu gostaria que você nos falasse também onde que está essa maior falta na inclusão.
Olha, a sociedade em si, ela tem muito preconceito. Porque eu vivi isso. A gente está acostumado com o autista nível 3 de suporte, que é aquele autista que demanda mais cuidado. E o autista nível 1, nível 2, que é aquele que fala, que olha, que interage, que conversa, é banalizado. Então, assim, a gente está aqui para mostrar que existem várias formas do autismo se manifestar. Ele é único em cada pessoa, é um espectro. Cada pessoa vai ser de um jeito, cada indivíduo vai reagir de uma maneira diferente. E aí a gente fala dessa inclusão é na sociedade em si, é dentro de casa, que muitas das vezes os próprios familiares negam o diagnóstico. É nas escolas, é numa sociedade em geral, né? A gente precisa ser mais consciente, eu falo isso por mim. Eu fui ser mais consciente quando eu adentrei na maternidade atípica. E eu vi quão precário é a sociedade de informações. E é por isso que eu idealizei esse projeto. Tá certo, Ana. Muito obrigado por falar com a gente. E gostaria que você nos falasse até que horas vai aqui a Blitz. Eu acredito que até umas 11 horas a gente vai estar aqui. Tá certo. Muito obrigado e parabéns pela idealização desse projeto.